sempre você. Altafonte debaixo do prédio da Tina. Sem carga e sem saldo pra lhe ligar. Olho de lado, vejo que os vizinhos estão lá. Então perguntei: como é que cotas? Posso chamar? Chama! Posso gritar? Grita! Posso chamar? Chama! Posso gritar? Grita! Obrigado, mascotas! Tina! Tina! Oh, Tina! Chamar?